Então, senhores, aqui nós estamos fazendo uma coisa que hoje em dia está popular, né, secretário? É o mêsversário. Nós estamos aqui comemorando um mês de aniversário dessa ponte que quebrou, caiu. Um mês que o governador do estado virou as costas para essa ponte. Um mês que o seu Cleito, não sei como é o nome do... Noleto. Né? Não tá com um mês, ele não consegue fazer uma ponte de madeira. Então esse prefeito, prefeito de São Pedro dos Crentes, vem comemorar um mês de incompetência desse governo de estado. Lá na frente, nas Furnas, a população está refazendo as pontes por conta própria, porque esperar por esse governo. Aqui nós tivemos que fazer uma estrada no meio do cerrado para fazer uma volta para levar as crianças para a escola. Porque aqui a educação é levada a sério. A sério. Espero que não complete dois. Porque a população precisa dessa estrada. Precisa dessa estrada.